Fernando. Vamos descendo por ali, eu quero ver agora aqui, tem última volta. Aquela da volta do lado, o Fernando Diniz é boa. E a 10 é boa pra ela agora, então já vai passando, quero ver o Fernando. Que vai vir a final da Força C. Já vai vir direto e mesmo. Matemos uma de cada vez ou uma volta em casa? Mata uma de cada vez e deixa pra mim, então eu vou me atrás da frente. Vai valendo, é boa, bandeira do Tona, até agora já vai a Rafa. É a branca, bandeira da Rafa, dobra agora, já vai, chega ele agora, vai trabalhando, vai ajeitando por ali. Fazendo pra fora, vai passando por ali, já morena agora saiu enredado. Eu saí me grupinhando por ali, agora vai dar na cruz, agora Zé Moreno abriu pra fora, o Tostado manda, abriu pra fora, o Tostado manda, é branca a bandeira do Zé Moreno que vai passando, agora já vai chegando o GR, agora quero ver, vamos lá, GR de Jair, agora vai botando lá, Zé Boa, vem o Tonato agora, vamos lá, Tonato vai chegando, vem pra mais uma, e aí já vem a Rádio, vem Alexandre, vem Zé Moreno agora na cruzada, fora, botando nosso efeito, é bem boa a bandeira do Miguel, vai chegando então, agora vai candidatando da força, assim, aí vem uma das candidatas da força, assim, agora vai passando dentro da cancha, vamos embora, assim, agora quero ver o Alexandre, quero ver se é Moreno, volta a nova, GR, vem voltando, vai sobrar uma vaca, que GR, volta a vai sobrar uma vaca, que GR, agora vai botando lá, é boa, é boa a bandeira da assim, gente, agora, é boa, tem que acordar, não tem que se esconder, não tem que vai correndo, aquela vai botando lá, é boa, é boa a bandeira do Rodinho, agora quem vai chegando, quero ver, vamos lá, Joel, vamos, capricha, Joel, capricha, Joel, candidato da Vênia, Joel. Aquela vai voltando lá, é boa, é boa. É boa, bandeira do Joel, que vai passando. Agora quero ver a gente, vem, bandeira, vem, Zé Moreno. Bora, Gice. Vamos lá, Gice, quero ver. Vem, a Gice. A Rafa, agora, quero ver. Vamos embora, Rafa, bandeira, vamos, capricha, capricha, Rafa. Rafa, tá falando do Tonato, vai voltando lá, 10 é boa. 10 é boa, bandeira dele, palmeia. Aquela ali da Rafa vai fechando, 10 também, vai confirmando mais uma. É boa a bandeira dela, quem vai chegando então, agora quero ver, chegando, vamos lá, Vandinho, quero ver, Joel, vamos lá. Chegando agora, troteia, troteia, aqueça o braço que já vai vir a final. Força, C, força, vem, força. Vamos lá, vai passando, lá vai o Mocheiro agora, abriu pra fora, mandou. A galera vai chegando, vai com Nova GR, volta Nova GR, deixa aí, agora vai voltando lá, é boa. Vai chegando agora, se lotaram, é o prazer ali, deixado aí, ocorreu só uma. A primeira vai de novo, vamos lá. Ela sobremesa na festa, sempre a direitada, nem que seja só uma lota. Aquela já vai passando, é branca da Gicinha, a bola do Alexandre, é a branca da Gicinha. Anda, vai o Donado na Guarai. E a branca, a bandeira do Rodinho agora já vai chegando. Vamos embora, já vai descendo por ali. Eu quero ver, opa, vamos embora já. O Vanderlei não pode ver, é aquela lá vai passando. A do Vaninho vai passando, é branca. E aquela lá que chega, 10 é a boa do Joel. E a 10 é a boa bandeira do Joel. Agora ele diz que é do tempo do Arreideiro. Vamos embora já, não quero, vamos embora já. Vai de novo, eu quero ver a Gise. Agora vem Alexandre, vem Zé Moreno. Vai, ela vem, agora já vai passando. E aí já vai chegar, e aí já vai passar pra mim. É Vandinho e é Joel, bora Vandinho. Bora, Vandinho, capricha, Rafa, capricha, Rafa, e é boa, e é boa. 700 em jogo, não tava do caía bem, hein, Noel? Ei, Rafa, 700 não era nada mal. Vamos embora, é boa, e é boa, bandeira do Tonato, quem vai passando? A galilda branca tá com medo dela, vem embora, Tonato. Aí vem o Tonato, agora já vai chegando, quero ver. E aí já vai preparando lá pra mim a Rafa, o Vandinho e o Joel. Eu já prepara a Rafa, prepara o Vandinho. Então vem o Joel, vem a Gice, vem o Alexandre, vem o Zé Moreno. Essa roda agora, gurizada, ele vai voltando lá, é boa. É a boa bandeira, é a boa bandeira do Vandinho. Vamos embora, Joel, é a boa bandeira do Vandinho, quem vai passando então, agora já vai chegando o 5, volta dentro da sua hora, e precisa pra quem tá tratando. Eu quero ver a Joia, agora já vai passando, quero ver a Vice. Não, embora já vai chegando, Alexandre, vem Zé Moreno. Alô, Alexandre, alô, Zé Moreno, já vai preparando mais baixo, eu quero ver, chega no rolo, embora aí, aí eu busco depois lá. O GR é na B, isso, se a B, então agora sim me achei. Agora sim me achei, gurizada, vamos embora. Vamos embora, vai passando, vamos embora, vai chegando por ali, quero ver. Vamos embora, trabalhei aí. Ajeita lá pra cá, ajeita, levou o carrego, é boa. É a boa bandeira da Gise, é a boa bandeira do Alexandre. É a boa bandeira da Gise, é a boa bandeira do, a do Joel, o Josias foi boa. Certo, vamos embora então, boa da Gise. Boa da Gise, boa do Alexandre, vem Zé Moreno. Vem Zé Moreno e vem também chegando lá pra mim. Letra do guri, né? Vamos embora, vai chegar, então agora vai de novo. Vamos embora, vai passando, é boa a bandeira do Zé Moreno, quem vai passando? É boa a bandeira do Zé Moreno, então volta nova lá, cheguei. Volta nova lá, virem, agora quero ver o GR, já vem o Tonato, se tiver armado no brete, o Tonato, não pode chegar, Tonato, eu te aguardo. Vamos lá, GR, deixa ir, agora já vai chegando. Vamos embora, já vai pedindo, é 700 em jogo agora. E daqui a pouco já vem a final do duelo. E daqui a pouco já vamos definir os campeões do duelo agora. Vamos embora, já vai passando, vamos embora, já vai descendo por ali.
boa. E a bola pelo Gerrard, é o espinho da minha gola. Aí passa seu espinho no sapato de vocês. E a boa, e o Donato se tiver pronto. Se já tiver chegado lá o Donato, pode vir. E aí depois aqui em cima eu busco a Rafa, busco o Vandinho e também o Joel. Aqui em cima eu busco a Rafa. Vamos botar o Wanderlei, retendo o duelo. É a porta que vai correr, então vai dar o Wanderlei, tem a bola do lado. É o Wanderlei, vamos tomar mais uma. É o Barbada, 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 certo. Vamos lá então, vem aqui o Vandinho. O Vandinho, Joel Ar. Tá certo. João Guilherme vem, ele que monta a filiguete, ele atropelha a corredor TV. Vai mandar, olha só, o pedido alto, já que vai tomar. Aí tá fazendo, vamos chegando, olha só, vamos chegando. Deu! Essa bola agora, a goleira já vai passando. E agora, Josias já começa a final pra Tironia. Agora já vai descendo por ali na garota, não ferrou. Pra fora, mandou aquela sobre a espada de fogo. Meu Deus, o que que deu? Mas agora, Madrid. É boa, Madrid que vai passando. Então, agora já classifiquei o prêmio pra perder. Agora, que vem chegando o Antônio. Agora, Antônio, bueno, agora, que vem chegando o Antônio. Aqui, Messias Moreno, não facilita Joel. Não facilita Joel, agora já vai passando. Agora, já vai descendo. Ele abriu pra fora, o seu Antônio teve que ir lá no ponto da busca totada. Abriu pra fora, é boa. É boa a bandeira também que vai passando. É boa do Baltazar também. Agora quero ver. Chega no Zé Moreno, vamos embora. Eu quero ver. Prepara lá embaixo do mesmo fogo. Agora, Cláudio Luiz Batista, não fuma, não fuma, aquela lá vai voltando, na C10 é boa, dele que vai chegando, então agora mais uma que vai passando, é mais uma que vai correndo, agora quero ver, chegando, vamos embora, Luiz Batista, agora quero ver, fofo, quero ver, Clodoaldo. Essa é a ordem que vai descendo agora, gurizada. Vamos embora, já vai passando. Vamos embora, já vai descendo agora. Quero ver Luiz, bora, Luiz, bora, Luiz, bora, Luiz. Vamos embora, Luiz Batista, agora já vai chegando. Quero ver o povo. Agora quero ver Clodo Malu, quero ver Alessandro, quero ver o Maia, quero ver o Vitor aqui em cima. Alô, Alessandro Moreira, Maia e Vitor aqui em cima. Já vai preparando agora. Vamos embora, já vai Luiz Batista. Agora Luiz tá falando no motor. Aquela roda, pra roda, é pra frente. Agora já vai chegando o José, aquele ali vai botando na semana. Aquela vai passando, é boa, ele que vai chegando, então agora já vai passando, quer ver Clodo, agora já vai de novo. Vamos embora, agora já vai descendo, quer ver o Alessandro, quer ver o Maia, quer ver o Vitor, agora botando na sua vez, é boa, bola ele que vai chegando, então agora quer ver passando, vamos embora. Alessandro, quer ver o Maia, quer ver o Vitor, quer ver a Gise lá embaixo, a Gise, a Gabinha, eles lá embaixo, vai preparando, aqui em cima já preparando o Vitor, preparando o João Gise, preparando. Já vai chegando, já vai preparando, vai botando, é boa, a bandeira vem, vai chegando, então agora já vai correndo. Eu quero ver a Gise, quero ver a Gabi, vem eles agora, quero ver eles vender a vista. Me confirma, Fofé, é duas em três e uma de mata, né? Certo, vamos embora então, eu dou duas voltas nessa planilha agora. E agora eu preciso da tua, Josinho. Já começaram, já. Bora Gabi, quer 300. Bora Gabi, quer 300 e a noite tá chegando. Vamos embora, já vai passando. Vamos embora, já vai descendo por ali agora. Quero ver chegando, vamos embora, quero ver trabalho. Lá vai ela na passarela agora, quero ver Mauro. Vai o domador. A bruna tem prova de velha, tem prova de 20 dias. Aquela ali, Clodo Mauro, confirma pra mim. Eu acho que é branca. Só não vem pra mim, essa daí cordão é branca e a outra é boa. E aqui a do Thomas é branca também, é branca então. É branca, boa e vem visto. E amanhã tem 5 mil divertiada. 5 mil do desafio com o motorzinho louco. Vamos embora, já vai passando a branca. Quem é que vai levar melhor? E a branca vai virar, risquei a primeira. Vamos embora, vai chegando, não saiu virada. Aquela ali é boa da Dani e boa do Vitor. A da Denise aqui, que é branca, saíram fora da ordem. A da Denise então é branca, e a do Agice, o Alessandro e o Zé Moreno fecha a volta. Tô ligado. Pra força C, vamos embora, já vai passando o Murilo. Vamos embora, e tem o espinho do que está passando o dia. É boa, bandeira dele agora, já vai passando. Vamos embora, já vai descendo o Murilo. Volta
voltando lá, você é bem boa. E é bem boa, bem boa, bem boa. Quero ver a Rafa agora. Vamos embora, Rafa. Vamos embora, Rafa, que chegou a hora. Vamos embora, Rafa, que chegou a hora. Prepara a Dani, a Denise e o Vitor Garcês aqui em cima. A Dani, a Denise e o Vitor Garcês prepara aqui em cima. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Vai chegando por ali, bora, Rafa, capricha. Capricha agora, Rafa. Entra pra trás e ele dá uma palmeada. Ao tranco e ao trope não pegou. Ao tranco e ao trope não pegou. Oh, aí vai o espinho de vocês, Josias. É boa a bandeira da cabeça. Tem uma volta. Agora ele vai voltando lá, se é boa do Zé Moreno. O Donato leva, fechando a bomba, agora já vai fazendo o Brasil. Vem a Gise, vem a Gise, vem o Alexandre, vem o Zé Moreno. Vem a Gise, vem o Alexandre, vem o Zé Moreno. E o Donato Menezes e uma pra fechar e começando a volta nova. E aí, começa a final. Aquela lá vai voltando lá, se é boa. Boa da gente branca do Alexandre, vem o Zé Moreno, agora vai chegando por ali, vamos embora, já vai de novo, lá vai Fantinho.